Karina, finalzando, o que tem pra dizer aí? Ah, estamos aqui hoje na final, meu primeiro campeonato junto aí. A emoção é forte, os meninos tão preparados, a vitória já é nossa. Foi uma semana puxada, foi uma semana corrida. O tempo tá aí sombrio, mas a vitória é nossa. E vamos, Deivo 10 hoje! Valeu! Hoje o João, galera da Ivo 10 aqui com a transmissão juntinho com a gente, cadeia com a gente aí. O Fera, que tá aqui nas coordenadas também, que vamos juntos, né, Fera? Vamos nessa! Vem aí o primeiro tempo de jogo, vem aí emoção, vem aí futebol. Tá em love, fala comigo! E o grande, amado, querido. Vem aí o primeiro tempo de jogo e você vai conferir tudinho aqui na nossa página. Para você na telinha, a bola vai rolar, as equipes já estão prontas e eu já vou, ó, juntinho contigo, ó. Apita o árbitro, bola em jogo, toca a bola. A equipe da Alelajado, escalação para você, Alelajado, que tem Jonathan, Arthur, Guilherme, Pedro, Dali, Yali, Augusto, Bernardo, Lucas, Bruno, Joaquim, Carlos, Walter e Boit. São os jogadores da equipe da Alelajado. A equipe da Alelajado está nessa grande pressão. Você já está vendo o goleiro do Carlos. Jonathan para fazer a reposição de bola, para recolocar a bola em jogo, os primeiros minutinhos de jogo, você conferindo tudinho com a gente aqui, alegria da emoção do futebol, da alegria da emoção, a menina da categoria de base, faça com vocês agora a escalação da equipe, né, do Ivo 10, a equipe do Ivo 10, a menina está aqui no papel, pulada lá para o outro lado. Primeiro tempo de jogo, 1 minuto e 11, jogado para você. Esse evento esportivo, a equipe do Ivo 10. A sua exposição aí. Oi? O nome do técnico? Rodrigo Santos. O técnico Rodrigo Santos, que tem jogadores, né, que é o Diego, o Nicolas, o Vinícius, o Luigi, o João Pinheiro, Pedro Lopes, Arthur, Samuel, André, Pedro Henrique, Eric, João Gunos, Cauan, Leandro, Victor, Frederico, Fred, né? O 6, Otávio e o Jean, camisa 20. Saindo a equipe da Ale aqui pelo lado esquerdo. A posição de bola foi lá na frente. Liga
ligação direta. Lá com o goleirão. E o João Carreiro. Você está no canal do Facebook da nossa página Marrone Sports. Juntinho, juntinho com a gente, tudo rola. Por aqui, você vem bem, final da 2007. Para, Fred. Bola lá para o lado direito. Fred, para, fica no centro, Fred. Reposição já feita, Arthur faz o domínio, tira lá de trás da zaga, tira a marcação. As costas aqui, ó. Vamos lá, Ali, Bruno 9, recadinho do Rogério, né? Rogério tá juntinho com a gente, manda o teu recado. Vem falando com a gente na nossa transmissão, curtindo, abraço, Alexandre Silva. Tá lá em Venâncio Aires, curtindo a nossa transmissão. Vai, vai. Vira, vira. Ali, ali. Ali, ali. Ataca o espaço! Ele tá chegando com nós aí, né? No nosso canal do YouTube. Não tava valendo mais nada disso aí. A bola foi tocada pra dentro. Vem, vem isso aí! É isso aí, Pedro! É isso aí, Pedro! Você tá pegando o lance mais uma vez no replay, juntinho contigo. A bola tava vindo pelo lado esquerdo. Posse de bola foi colocada um pouquinho mais à frente. Vai, vai, já diminui, já diminui! Vai, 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 vai tirando! Um impedimento no lance, tava avançando. O jogador da equipe. Ih, rapaz, agora o Dulos caiu de mau jeito aqui, hein? O jogador Dulos tá aí no teu vídeo, caiu de mau jeito. Vamos ver se a gente consegue pegar o lance de novo aqui. A dividida de bola do Dulos. A gente busca aqui. Jogada ali. De gato, como se diz no vocabulário, né? O lance tá vindo, vamos lá. Ele cai de mau jeito, bate as costas do chão. Depois, aí o Dúlios, olha o teu vídeo na tua imagem, sentindo muitas dores. O menino Dúlios. Dúlios vai ficar no jogo. Olha a jogada ali para a equipe do Ivo 10. Tá vendo a jogada aqui, o Nicolas, o alemão, né? Como é isso? É, ó. É isso? Isso aí. O alemão. Os primeiros minutinhos, primeiro tempo de jogo. 5 minutos e 20. As costas aqui, ó. Eric, Eric, encosta aqui, Eric. O alemão já tá lá. Bora! Obrigado. Abre, abre, Eric, abre bem. Abre bem aqui, Eric. Vai saindo, tocando passes aí, equipe. O Ivo 10. Ó, Fred! Alemão! Alemão! Coloca a bola do lado, Fred. Fica com a posse de bola a equipe do Ivo 10. Um pouquinho mais à frente, trabalhando a jogada lá. É o jogador Jean. Reposição é da equipe do Ivo 10. Trabalhando a bola aqui por dentro. Fazendo a jogada acontecer. Eric, prende a jogada, prende a bola, segura ela, toca do outro lado, toca no lado esquerdo. Vem o Fred, abrindo lá na ala esquerda, descendo a equipe do Ivo 10. Acelera o passo. Bora, vai por dentro. O capitão da equipe do Ivo 10, agora é o alemão. O lado dele já está chegando para jogar o Eric. O time do Ivo 10 vai tocando passes. Alô, Edmilson Benetti, estamos chegando em agudo, Edmilson. Estamos chegando. É, já saímos daqui dois. Possivelmente ali à noite, 7, 8 horas da noite. Vai, tá? Só não sei pra ti qual que é o local, que eu não falei com o pessoal da organização ainda. Que tem
os clubes que nos contrataram aí, tá, Edmilson? O pessoal está entrando em contato com a gente aí. A gente estará fazendo já as finais da competição, isso é, junto com a organização ali, também do Planeta Bola Eventos Esportivos. Daqui a pouco estamos indo, estamos pegando viagem, estamos pegando estrada. Júlio na cobrança, ó, de falta. Levantamento. Dentro da área. Falou lá o goleiro. Rapaz, o goleiro Jonas se chocou lá com o Pedro. Tá caído o jogador da equipe da Alelajado. Você vai ver mais uma vez o lance no replay por aí. O levantamento lá do Júlio. Levantamento lá dentro da área. Rapaz, se chocou no lance ali. O goleirão e o zagueirão, ó. E com tudo ali o goleirão. Não quis saber de brincadeira. Afastou a bola de trás. Tá caído lá o zagueirão. Camisa 4, Pedro, né? Bola ao chão, né? Bola para a equipe do Ivo 10, já tá indo ali na cobrança, camisa número 8. Dulles, já coloca a bola em jogo. Daniel. Dulles pegando a jogada. A bola chega aqui do lado direito, o Eric. Estamos pegando. Ivo 10 e Alelajado 0-0. É a final do... Copa Estrela de Futebol de Base. Segunda Copa Estrela de Futebol de Base. Tá acabando, tá terminando hoje. Fecha, o Fera tá cansado, Fera. Acorda 5 da manhã. Acorda 5 da manhã, o Fera, gente. Você não tem. Meia-noite agora assim. Não tem vida, o homem. Brincadeira, cara. Não respira fundo mais. Começa, roda, roda. Tomar aquele chimarrão. O que tu acha, o homem? Vem mais ou não? Vem, vem. Descendo. A equipe do Ivo 10 pelo lado direito. É, a gente vai acordar 6 horas da manhã, 1 hora a mais. 6 e 1. Boa, respira agora, viu? Começou a bater uma brisa agora aqui onde a gente tá na transmissão, né? A gente tá em cima, do, em cima dos vestiários, né? E aí começou a bater uma brisazinha aqui de frio. A chuva segura também, né? Passou uns pingos por aí. Olha ali, o Ivo bateu, goleiro! Palma, tira! O Dulles, na jogada, no lance. Você tá vendo ele aí no replay de novo? Ele joga! Nessa cobrança ali, na jogada, né, do Dulles. O Dulles foi ali, buscou a jogada de chapa, ele bateu, o goleiro foi lá e buscou. Defesa lá do goleiro Jonathan. Vai fazer a cobrança aqui de falta a equipe da Alelajado. Bota ele perdendo pelo meio, não conseguiu. Perdeu a jogada, agora se corre para a equipe da Ivo 10. Bola trabalhada ali por dentro. Pedro. No outro lado, lançamento agora foi ali do jogador Daniel, lá no lado esquerdo, dentro da área. Passa a equipe da Ivo. Bola pelo lado esquerdo, descendo a equipe da Ivo 10. Boa bola, vamos ouvir do lado esquerdo. Jogador Eric. Retomada de novo para a equipe da Ivo 10. Vai recomeçando o jogo, bola com o alemão. Aqui do lado novo direito dele, tá jogando o seu companheiro de zague, o Eric. Aqui. Dúlio, de Pereira.
Pedro. Ficou com ela, adiantou demais a sequência de perdeu. Agora sobra com o Fred. Jean. Para ali, olha pro lado, faz o passe. Um pouquinho mais atrás. É, começa, inventa. Que é o 7, cara. 7 é o Paulinho. Paulinho. Vai, esqueceu de assinar a súmula. Vem Paulinho com a bola. Descendo pela direita. Chega pra encostar nele ali o Henrique. Balança o corpo, joga a bola por dentro. Vem o bate, vem de longe. Confere o rebote. Outra taça do jogador da equipe da Ivo ali. Bora. Número 20, Jean. Marcelo! Vindo da área, Lajado vai saindo pro jogo. Movimento! De bola, tem um gol em cada esquerda da marcação, já chegou, já tirou.
esquerdo. Aí o time da Ivo 10. Liga pela bola no centro. Perdeu e fez falta. 0 Ivo 10, 0 para a Arena de Alto Papo Esportes. Juntos com a base, nós somos mais fortes. Alemão e o centroavante Bruno Duarte. Amarelo pro alemão. E amarelo pro Bruno. É, aqui pro Bruno. De novo o lance ali, rapaz. Sai daqui, rapaz. Sai daí, eu quero jogar. Tá brabo os dois. Brabo os meninos. Bola vem chegando com a equipe da Rale Lajeado. Domínio de bola do Fred. Júlio, Fred, boa bola. Chega aí, Mudez, pelo lado direito. Para a bola vem rasteira baixa. Abraçou a equipe da Ale Lajeado. Tenta aí o 10, erra o passe. Vem o time da Ale de novo. Fred recuperou a jogada. Eliandro chega para jogar na direita. Briga pela bola. A bola sai a lateral. Toque em cima do Pedro. Por último, lateral para a equipe da Ale Lajado. Fred, faz o gol, joga a bola. 19 minutos e 20. Se bate a bola. A arbitragem está marcando ali. Normal, né? Um lance, tem bola. Caído, tem bola por dentro lá. Saiu o goleiro para fazer a defesa. Falta aqui mesmo. Você foi falta. Você está vendo o lance mais uma vez por aqui. Liga ali da jogada. Uma disputa de bola ali. Olha lá o time da Ivo. Jogada linda do Capita. De lançamento bonito. Pedrinho começou a jogada por dentro ali. Jean, saída do goleiro. Sai pra festa, sai pra comemorar o Jean. 1 Ivo 10-0 pra Ale Lajado. Sai na frente a equipe de Teutônia. Clássico do Vale do Taquari. Na segunda Copa Estrela, tá dando o Ivo 10. Pedro, fala pra não conduzir a bola. Deu? Não, sim, sim. Trabalhando bola a equipe da Ale Lajado pela direita. Pedro, fala. Ô, Eric, dá pra ser um cara pra gente colocar a bola rápido. Mas que bonito gol, né, cara? Fica rápido. A bola vem aqui por dentro. Pedro bem. Fred dominou. Ele com o Pedrinho. Desgasta, Tô! Com camisa 7. Paulinho dá de bandeja pra jogar a bola, hein? E diz pro Jean: faz! Faz e me abraça, garoto! Vai, vai! Essa aí da equipe da Ivo 10. Calma, calma, Tô! Está
Estamos aqui em Vitória das Missões, torcendo pelo Joaquim, camisa 10 da equipe da Ale, a Ana Cleia Medeiros. Maravilha. Como é que é o nome do árbitro mesmo ali? Começa. Dúlios! Vai daí, Dúlios! Rapaz! Garotinho! Experimentou de longe! Você tá vendo mais uma vez aí o lance, Dúlios! Foi no domínio, foi no 1-2, escorada, perna direita, bateu o goleiro. O goleirão faz palma pela linha de fundo, escanteio. Vamos sair do jogo. Lançamento bem na frente, não tem impedimento. Aí o jogador da equipe da Ivo, Fernando, o árbitro do jogo, estava em cima do lance, mandou o jogo seguir. É o Fernando, o árbitro do jogo, o Marcelo de Bandeira, auxiliar número 1, e o Ezequiel é o auxiliar número 2. Eli, recomeça o jogo. Eric, de perna canhota, ligando lá a jogada lá no outro lado, vira o jogo. Esquerda. Ele e o Fred já tocou o Paulinho, deu no meio, deu no Dúlios. Estourou mais atrás, do Capica, Pedrinho, Dúlios. Fica com ela, passe por dentro, tá ferrando, recompõe a equipe da área lajada, rouba a bola. Sai do jogo o Bernardo Bacatini. Bola aqui permanecendo. Augusto, de perna aqui, na frente, tira a marcação, tira a zaga. Eric tira, afasta ali de trás. Na sequência, de novo roubada de bola. João ganhou a jogada. Ligou na esquerda, pintou por dentro. De pé, saiu lá de trás do zagueirão. João, ele foi com a jogada, foi com o passo, deu na esquerda, passe por dentro e chegou na frente. Cauã! Pra botar no ângulo. Goleirão ali, o Janto que não pôde fazer nada. 2, Ivo 10, 0 pra equipe da área, Lajado. Cauã! Que jogada linda, que gol belíssimo. Vou botar de novo, vai no replay por aí. Aí você tá vendo no replay, é ligeiro. Cauã ficou e bateu. Ficou, rapaz. A rede lá de perna direita. 26. Olha, a bola chegou! O Rio tava ali pra fazer a defesa de novo, ali tá na tirada. Afasta, alemão de trás! Parece que a equipe da área lá já tava marcando no lance ali, mas tá vendo ali, ó, individual. A bola deu na trave, rapaz. E o Guilherme, né? O zagueirão. Leandro! Joga! Cala a boca! Vivo 10, 2, Alemajado 0. Ei! Primeiro tempo, 27 minutos. Cala a boca, joga a bola. Na primeira etapa, falta ali pela minha arbitragem.
trazendo o que aí? Tá trazendo um saco de pesca? As costas, meu irmão! Vem bola que aqui pro Divulgas. Estou lá de trás. João. Depois dessa Copa de Estrela, estaremos na cidade de Agudo. Seguindo viagem, vamos para a cidade de Agudo. Travou aqui meu canal do Facebook, internet, olha a batida de longe, ali tentou ir na jogada ali, o 20, o Jean, o Leirão tava lá para fazer a defesa, o Jonathan, também, bola, reposição, é com a equipe, área baixada, bem esquerda, Bernardo, bem na sequência do Capita, Pedrinho, girou a bola lá de trás, Eric, afastou, Pedro, completou, tira lá de trás, busca a bola ali, o Pedro Dalce da equipe da Alelajada, bota a bola para fora, é lateral. Thank you.
Guarulhos de novo, lado esquerdo. Que isso, Donos! Ô, Donos! Rapaz, que bonito, garoto! Tá em love, Donos! Olha o que fez o Donos. Pega o lance do replay. Um passe na frente, dois, ele chegou. Fitou. Que isso, garoto danado, malicioso! Ô, Douglas, rapaz. Foi no DVD, cara. Não, coisa linda. Vem bola com a equipe da Ivo Dias descendo pela direita, a bola vai pra fora, vou botar de novo. Vamos de novo. Vamos de novo no replay. Douglas, fintou. Rapaz, como é que se chama esse drible? JP? É, Lambreta. Lambreta, cara. Lambreta, isso aí. Pô, eu tô brincando, velho. Eu sei, velho. Que lambretaça do Dulhos. Ô, Dulhos, põe no DVD, meu querido. É, Lambreta, carretilha. Tá tal famosa carretilha. Dulhos, afasta de trás. O frio pegando nas orelhas aqui. Fica paralisado por ali. Enquanto você está vendo no replay, mais uma vez. Dois. Vem com ela. Carretilha, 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 carretilha. Tilha do garoto! Bem demais, do... Depois ele saiu do mar, risadinha barata. E falta para a equipe da Ale Lajeado. Olha a curva por cima do jogo. Vocês estão vendo aqui, vocês têm que ver a resenha de eu do meu lado aqui. Esses caras estão dando de risada. Os caras estão atracados num pastel, num refrigerante. Eu aqui tenho que narrar e estou vendo esses caras fazer isso aí. Então olha, de sacanagem. Que brincadeira. Bola pelo lado direito, desce a equipe da Ivo Dias. Que bonito lance lá. Pelo lado direito do Fred. Balançou pra lá, pra cá, balançou, foi. E aí a bola foi, saiu pra fora, lateral pra equipe da área. Lá já. Lembrando pra galera que o jogo tá sendo gravado também, tá? Depois, em tempo real, na gravação, bonitinha, vai estar no canal do YouTube da Ivo Dias. Também do Marrone Esportes, essa grande decisão e essa grande final. E tempo normal de jogo tá oscilando, por quê? Por causa da internet, a maldita da internet que não tá nos ajudando hoje. Paulinho! Bola por dentro com ele. E boa jogada no Gian na esquerda. Chega o keeper da Ivo Dias. Antecipação do Eli. Que isso, Eli! Pra que, garoto? Agora o tempo vai fechar, ó. Mais de uma jogada boba ali. O Eli deixou a perna, cara. O goleirão da equipe. Jonathan, vamos ver de novo. Olha lá, pimba. Aí depois
chegou o zagueirão lá, deu um chega pra lá. Posse de bola pra ele na área, Lajado. Vamos aos caras, que é clássico. Do Vale do Taquari. Essa é a cidade de Taquari, o Fera. Olha ali, o que é isso ali? Depois se emocionou ele e fez isso que você viu. Mais bonito o lance do Edir, né? Pãozinho lindo do Edir agora do lance. Vai trocar? Hoje a galera, vou te falar, né? Carretilha, balãozinho. Bola tá chegando no Eli por ali. Substituição. Ai, papai. Bonito lance. Cara, que joga de futebol essa galera da base é brincadeira. Esses meninos têm que ser mais olhados, mais usados. Na hora dos empresários começarem a olhar mais também para esses times aqui dessa região do Vale do Taquari. Muitos jogadores, grandes jogadores aqui. Eli, jogador técnico. Eli, toda sorte do mundo para ti. Boa sorte, cabeça no lugar, garoto. Joga muito futebol, Eli. Mas futebol é dentro de campo, Eli. Esquece lá fora. Gente, estamos torcendo pelo Joaquim aqui no Mussolão. Dez minutos de jogo deste segundo tempo. Ganha a jogada na frente o jogador da equipe da IBDS. Pelo lado direito, tirar a marcação lá. O jogador Winter coloca a bola para fora, linha de fundo. Escanteio. Escanteio para a equipe da Ivo 10. É o Dúlios que tá lá, né? Pegou na fotógrafa lá essa bola, hein? Mas o Fera. O Fera tá de olho em tudo aqui. Ó. Deu suporte de olho aqui. Olha o Dúlios com o levantamento. Cabeçada do Eric, que lançamento do escanteio do Dulles. Cinegrafista
JP. Ih, rapaz, olha aí. Vai lá, vamos ver de novo. Olha lá, ó. Olha lá o braço. Rapaz. Pegou e pegou em cheio, hein. Lance paralisado mais uma vez aqui, ó. Carly! Tijolo? Tijolo tomou uma tijolada, cara. Ivo 10, 2, Ale Lajado 0. Bora, Velter do Ale Lajado. Tubo, não precisa falar isso aí, Tubo. Você que tá me ouvindo. Você que tá me ouvindo, Tubo. Corrida de merda não, Tubo. Não. Aí não. Corrida de merda não, Tubo. Sai pra linha de fundo, sai pra escanteio. Para de falar aí, meu! Vou ter que ir aí? Que merda! Porra, cala a boca! Chegamos a 15 minutos. Que é? Quantos mil vezes meu nome? Vai parar o jogo aí, o juizão. Calma aí, gurizada! Tem os ônibus tão exaltados aí. Juizão, vem ali, ó. Vai acalmar, vai dar cartão amarelo agora pra comissão técnica da Ivo 10 e também da área lá já. Tá? Ivo 10, 2, Arelajado 0. Estão exaltados aqui, cara. Vamos no escanteio. Vamos no escanteio, JP. Vamos no escanteio, JP. Bola lançada lá dentro da área. Marcação chegou de cabeça. A bola tirada pra fora pela linha de fundo. E o frio tá pegando aqui. O JP tá tremendo todas as pernas aqui. Não se aguenta no frio. Magro pra sentir frio é terror, né, cara? Nada. Esse jogo aí não. Ah, ele já tem que se acalmar também dentro de campo aí, ó. Yarley. Tirou de trás. Bola aqui pelo lado esquerdo. Jean, briga por ela. Tijolo. Vai na jogada, meu Bruno. Foi ali no zagueirão. Seguiu com a equipe da Ivo 10. Indo lá pela direita com o Vitor. Vamos a 16:40. Agora do jogador da área ali, Pedro Dalci. E cartão amarelo para ele, tá expulso agora o jogador da equipe. Ale Lajado. Rapaz, é clássico, meu amigo. Isso aqui é clássico. Você tá vendo o lance do replay por ali, ó. Amarelo subiu, aí depois veio o vermelho, né? Lance mais uma vez por ali. Tá falta. O jogador da equipe da área ali, o camisa número 4, Pedro. Tomou o cartão amarelo, logo depois na sequência ele toma o segundo cartão, toma o vermelho. Tá expulso. Thank you.
18. 18 minutos. Este segundo tempo tem falta boa para a equipe do Ivo 10. Atenção, Túlios na cobrança. Vier na direita do travessão. A bola do Túlios. Falta do alemão. Bola parada. Daniel, vem pra cá. Vem, tijolo. Túlio? É. Tá saindo o tijolo, autor do gol da equipe da Ivo 10. Quem tá saindo ali também, JP? Túlio e o alemão. Túlio e o alemão. E também o tijolo. Levantamento, vem bola lá dentro da área, cruzamento. Yeah.
para girar, rodar aqui no gramado do Campo da Lente, na segunda Copa Estrela, está terminando. Você está acompanhando a final da categoria 2007, juntinho comigo. Recupera a bola, Guilherme. Jogando um pouquinho na direita. Jogando com ela ali o Carlos. Marcação bem junto com ele. Agora sai a lateral. Essa bola foi o Carlos. Lateral para a equipe da Ivo 10. E colocando bola na frente. Tem ali o lateral esquerdo da equipe da Ivo 10. O Otávio. Brigando pela bola também o Jean. Falta do Jean em cima do Bernardo Pagatini. Se aquece aí, JP, que tá frio, JP, mas o JP é magrinho, cara. Deve ter uns 30 quilos. Brincadeira, hein? Falta do Jean em cima. Ali do Bernardo. Pela arbitragem. Ei, nosso, nosso. Aí, joga aí. Minutos e 30. De base. Ah, vai dar saudade da galera, dos amigos, das parcerias, dos atletas. Vem descendo a equipe da Ivo 10. Bola pelo lado esquerdo. Adiantou demais por ali. O Dani pegou em cima da zaga. Essa bola foi tirada para fora. É escanteio. O Dani mesmo vai indo na cobrança. Dani, levantamento, bola dentro da área, fica viva ali. Aí a bola fica com a equipe do Ivo 10. Dani recebe de novo na esquerda, faz a finta. Não tem impedimento ali. É, marcou a arbitragem, impedimento do Pedro. De novo, você tava dentro. Vamos ver. Alguém pra ir do lance. Recebe a bola ali o Dani, ele faz a finta, toca pra dentro. Olha a equipe da Ivo, tenta chegar aqui pelo lado esquerdo, o zagueirão tá lá, tá junto, brigando pela bola, o Welter. Vem demais o Welter. Vem de novo a equipe da Ivo, abrindo a jogada lá pelo lado direito. O Lid, ela fazendo esse passe, botou pra ninguém essa bola, Lid, hein? Ela foi parar lá no outro lado. Ele foi na jogada, o Lid, ó, me escutou, cara. Ficou bravo comigo, agora foi lá e pegou, ó, pegou o lance, pela jogada. Bola no Luiz, fica junto na marcação lá, ajudando ele lá na contenção. Vamos, tá chamando? Vamos, Diego! Rosete. Hã? Rosete. Rosete, que tava naquele lance juntamente lá. Da equipe da Ivo 10, Diego, é saindo pro jogo. Bola na direita. 27:40, vai terminar o jogo. É final de jogo, final de partida. Espera, espera. Ivo 10. Tá entrando o 19? Bora, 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 Vi.
É o André que tá entrando por aí? Direto de Portugal pra Israel. Que legal esse cara. Quem tá saindo aí, o JB? Jean. Ele vai estrear, né? Tem que ser só um minutinho, né? Mas ele vai. Chegamos a 28:30. O importante é estar no meio, né, o Marizada? Tem que estar entrosado. Da bola do Dani. Chegando lá do outro lado, do lado direito, bola pro Vitor, ele briga, porém ela, a bola sai. Toque ali no meio, por último, na verdade, do jogador da equipe da escanteio. Atravessando todo o gramado lá, o camisa número 6, Otávio, pra fazer a cobrança. Tá ele aí no teu vídeo, tá ele aí na tua telinha. Otávio! Cruzamento, bola pra fora, direto pela linha de fundo, vai terminar o jogo! Vamos chegando a 30 minutos de jogo, 2-0, Ivo 10 vai vencendo, se consagrando campeão! Bicampeão, hein? Não. Campeão? Campeão? Alta! Bicampeão? Foi na semana passada. Ah, provavelmente foi esse. Otávio! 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 Ô, Pinheiro, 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 Pinheiro! Ô, Zé! Ei, ô, Eric! É bicampeão ao Ivo, né? Pinheiro! Ganhou ano passado também, né? Não. Ah, não, ano passado não deu, tá. Tá sobra aí. Cadê aí? Ivo 10 vai se consagrando a campeã da segunda Copa Estrela de Futebol de Base, categoria 2007. Aí tem mais uma chance aí pra botar a bola lá dentro. A equipe da Ivo 10. Quem vai na bola aí, JP? Pinheiro. O Pinheiro. Lá vai ele na cobrança, lá vai o Pinheiro. Capricha, Pinheiro, meteu lá na hora, Pinheiro. Pra finalizar desse jeito. A bola foi longe, que categoria, galera. Vai terminar o jogo! Ivo 10 vai sendo campeão! E agora sim! Finaliza! Ivo 10! Campeão da Super Copa Estrela de Futebol! E o que vocês merecem, beleza? Tamo junto? Não. Mas a fita, mas aqui. Não, aqui. Acho que aqui precisa. Meu Deus! Não pode esquecer, né? Como é que usa? Parabéns pra ti também. Olha.
Bora. Ah, outra coisa, pera aí, eu falei com você. Aí, na o Clênio, que tá aí na correria com nós, Ferdinando. Sansão. Luiz, que tá aqui no dia a dia com a gente, recuperando vocês, trabalhando. Cara, então, o nosso grupo é reduzido, não tem staff, mas são muito competentes e são... como que eu posso dizer? A seara é grande, os ceifeiros são poucos, mas os ceifeiros que tem aqui são bravos. Eles pegam mesmo com a mão pra coelho. Não tem vaidade, não tem preguiça e a gente vai longe. Vamos, então, agradecer de novo. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dê hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.